Rondinelli. Cruzamento na medida, desvio! Levantamento do Rondinelli foi na medida. Pro Leandro desviar no canto baixo direito do goleiro Anderson. Aí o Jean Mota na cobrança. Rondinelli de peito, bolão pro Gabriel Xavier. Pé esquerdo! Gol! Lindo passe do Rondinelli. Olha aí, ó. Com estilo. Um belo gol também pela construção. E na conclusão do 10 da Portuguesa. Gabriel rolou, Rondinelli, pé direito, uma bomba! Gol! É de Rondinelli, é da Portuguesa! E o Rondinelli acertou uma bala no canto direito, baixo do Kleber Alves. Deu o passe pro gol de empate e fez o segundo. Tem falta pra Portuguesa aqui com o Rondinelli. Parte, bola fechada, direta na trave, sobrou pro Gustavo por cima. Ela, bandeira Maria Lúcia Leite, deu gol. A bola entrou, por esse ângulo agora é claro que a bola entrou. É de Rondinelli, é da Portuguesa. A Portuguesa amplia aqui no Canindé. Henrique, boa bola pro Rondinelli, defesa do Rio Claro tá desarrumada. Rondinelli, bolaça. Pro Felipe Nunes, pro Leandro. Vamos ver quem bate. Rondinelli bateu colocado na trave. A bola toca na trave. Deu sorte agora o goleiro Ramon. Olha o Vinícius. Foi pra entrada da área. Tocou pro Rondinelli. Cabe o tiro. Rolou pro Charles. A batida. Pelo Rondinelli, o Charles pegou de primeira. Léo Gago. Aí o garoto. Rondinelli arrumou, tocou, boa bola pro Pará, levantou pra fora. Rondinelli passou como quis pelo Ayrton. Característica desse jogador.
Magno também por ali. Sai jogando curtinho o Magno com o Neilson. Deu uma pedaladinha, encarou o Rondinelli, vai levando a bola por dentro. O Rondinelli chega, domina para a Portuguesa. Foi desarmado. E aí o Zé Roberto. Rondinelli faz um bonito corte ali para cima do PR. Lançamento é bom lá na esquerda para o Kleber. Esse é o Rondinelli. Zizinho com o Rondinelli. Protegeu bem ali o garoto Rondinelli. Wilson. Partiu para a bola Rondinelli. Levantou. Olha o desvio. Ela caiu na área. Subiu o Arley. Gol! Na cobrança de falta de Rondinelli. Chegou ali o camisa 9 para desviar Patrick. A bola foi para o canto esquerdo. João Vitor. Vai evoluindo aqui pela direita o João Vitor. Rondinelli.